Galera, a obra voltou pra primeira temporada agora com os papéis invertidos. A Anne do bem e o Eren do mal. A Anne voltou e tá com a mira travada no Titã Fundador. Mas será que ela consegue fazer alguma coisa com isso? E rolou algumas paradas também com Armin, Mikasa, Flock e principalmente com Falco, que tá indo em linha reta pra morte. Você vai conferir tudo o que rolou nesse episódio e trocar um papo comigo agora, vamos lá! Hey, Nerd Trunks, Peter aqui! Galera, depois de vários episódios com hype lá em cima, no topo, Shingeki no Kyojin finalmente puxou o freio. Pra gente dar uma respirada, aproveitei também pra dar a minha agora. A obra tá chegando na última subida de Montanha-Russa. Sabe aquela que você vai ficando com medo pra descer? Você é medroso que eu sei. E sim, eu tô afirmando que o fim tá muito próximo. Só pra vocês terem noção, atualmente a gente tá mais ou menos no capítulo, no capítulo 125 dos 139 que existem. Ou seja, é contagem regressiva pra fechar a obra de vez, pra acabar. É porque quando se fecha a obra de vez, é porque acaba. O Eren se transformou no Titã Fundador, cancelou o endurecimento da Ilha de Paradis. E quando eu digo todo o endurecimento, eu tô falando da blindagem do encouraçado, as três muralhas de Paradis, e eu também tô falando do cristal da Anne. Esse é um baita resumo do episódio anterior, mas esse episódio resolveu trazer muita coisa casca grossa de informações, de coisas pra gente pensar. Então bora curtir essa reta final, capricha no like, tamo na reta final, como é que você não vai caprichar no like, né? Não, se bem que tem que caprichar em todos os momentos. Tamo junto, galera, obrigado de coração. Aproveita e comenta aqui, o que, que você achou dessa obra como um todo? Já entrou nos seus top 3 melhores animes de todos os tempos ou ainda não tá no top 3? Se não, tem qual top? Comenta aqui, vai. O episódio abre dando um gostinho pra gente da força dos colossais das muralhas lá em Trost, que fica na Muralha Rose. A marcha dos colossais, porra, não é igual uma passeata na Avenida Paulista. Cada passo desses colossais destrói tudo, né? Destrói casa, edifícios. O episódio já mostra pra gente que mesmo com o Eren querendo fazer isso pra salvar os eldianos, é inevitável que o despertar dos titãs vai matar uma galera de Paradis. Não tem jeito. E é interessante, galera, vocês repararem como a obra passa pra gente esse pretexto de acabarem com o resto do mundo pra criar paz entre os eldianos, mas logo depois a gente começa a ver que a galera de Paradis provavelmente vai entrar em guerra entre eles. Né, o pessoal que faz parte da facção Jäger e apoia as ações do Jäger, e quem perdeu amigos e famílias por conta de um moleque querer destruir o mundo. É aquele velho caso de escada de poder, né? Com certeza é ruim a briga entre duas pessoas com armas de fogo, mas ainda é pior se os dois tiverem bombas nucleares. Além dos dois lados sofrendo, também vai, tipo, muita gente vai morrer, né? Muita gente não tem nada a ver com a briga. Os eldianos de Paradis levaram, os Gilibério vão levar, Marley vai levar, e quem não tem nada a ver com toda essa guerra também vai sofrer de rebote por conta disso. Vai na rebarba, né? É impressionante como a obra consegue passar toda essa informação pra gente dessa forma. A gente vai entendendo tudo que vai acontecendo. E isso meio que se repete no nosso mundo atual nesse exato momento. Deus queira que não, mas, pô, tá acontecendo algo parecido. É exatamente isso, né? Shingeki no Kyojin faz uma crítica sobre as guerras e como isso afeta não só quem tá atirando, mas quem não tem nada a ver com a treta. E tudo isso vai de encontro com esse episódio. Fala a verdade, Attack on Titan é brabo demais, galera. A gente tá conseguindo ver o espelho do mundo real ali dentro. E aí a gente chega na parte com a Anne, né? E quando eu li o mangá, eu senti que a Anne tava mais nova se comparar com os outros personagens. Mas eu não tinha certeza, sabe? Ficou uma pulga atrás da orelha. E agora sim, a gente tem prova real que a Anne não envelheceu um dia sequer desde que ela se prendeu no cristal. Além disso, tinha agora mais conexão entre a Anne e o Armin por conta justamente da Anne conseguir escutar as conversas que o pessoal teve com ela durante esses 4 anos. E só pra finalizar esse papo sobre a Anne, como que a gente não vai afirmar que o Isayama, tá, o criador de Shingeki no Kyojin, não bolou toda essa obra desde o começo, colocando a Anne de volta na jogada nesse último arco? Cara, ele amarrou tudo, galera, pra realmente pensar nesse final. O cara já tinha pensado na desculpa perfeita de colocar a Anne de volta na obra e também no motivo ideal pra ela querer deitar o Eren na porrada. O Eren tá indo matar o pai da Anne e a Anne não vai deixar barato. É simples, faz todo o sentido do mundo. Ah, é verdade. Lembra que no fim também da primeira temporada a gente viu aquele flashback da Anne? Agora a gente sabe não somente quem é o velho do flashback, mas a gente sabe toda a história da Anne e o motivo da garota ser uma máquina de luta, né? Máquina, ou a Little Weapon. A Anne já era favorita dos fãs desde lá, né? Mesmo sendo vilã. Mas agora é natural que todo mundo torça pra ela nesse final de série. A gente gosta de ver esse tipo de... Pô, a gente quer ver ela indo a forra, né? E galera, na boa, como é insano ver a inteligência do Armin nos momentos mais tensos. Estrondo rolando, Connie sequestra o Falco pra virar comida de titã. E o que, que o Armin pensa? Eu vou salvar o moleque porque o Falco é a chave pra paz entre os sobreviventes de Libéria e o pessoal de Paradis. É muito louco. É tipo, é muito louco ver que o Armin sempre pensa 3 passos na frente toda hora. O tempo todo ele tá na frente. E a prova disso é o gancho do episódio passado. Com poucas informações da Gabi, o Armin já bolou que a Anne provavelmente
saiu no Cristal nessa altura do campeonato. Ela já não tava no Cristal. O problema é que mesmo com um cérebro, com uma inteligência tão grande, é impossível impedir o Eren. Vai fazer o quê? Sem avião ou barco rápido bastante, e sem poder de fogo, né, pra conseguir fazer alguma coisa, além da explosão do Colossal, não tem nada o que fazer. E no momento de dúvida, o Armin lembra do ex-comandante da tropa de exploração, o Irving Smith. E aí, galera, e se o Irving fosse o Titã Colossal no lugar do Armin? Isso aí fica pra outro vídeo, então aguardem. Mas o mais importante é a gente voltar pra aquele filho de uma mãe chamado Flock. Na boa, galera, alguém aí de vocês sonhou que o Flock seria um personagem relevante na quarta temporada, depois de ser um baita galinha na luta lá de Xingatina? Isso é uma mudança de personalidade, né? Isso daí mudou pra caramba. O cara deu bala no coco sem dó nenhuma em nome do Eren e da liberdade que o Eren queria tanto. E o cara olha nos olhos do Jin e diz que o Zeke matou tanto o Levi quanto a Hunt, pra logo depois a gente ver que a Hunt tá de boas e o Levi tá vivo. O cara levou uma bomba na cara e sobreviveu. Tá quase igual Madara em nível de mortalidade. Só faltou regenerar, igual os titãs. Mas o fim do episódio dá esse gancho, uma aliança entre a Pique e o Magath com a tropa de exploração. Imagina a força dessa galera junta. Titã fêmea, colossal, encoraçado, mandíbula e cargueiro. Todos indo brigar com o Eren, que tem o fundador, ataque e o martelo de guerra. E falando nos titãs, qual é a situação do Zeke que foi pego pela tal centopéia brilhante? É aí que o episódio deixa a gente com aquela vontade demais que só vem semana que vem. Já comenta aqui embaixo o que você tá achando da obra como um todo, ok? E o que você achou desses últimos episódios? Qual o plot twist que te pegou de surpresa? Larga aqui nos comentários. Se inscreve no canal, ativa o sininho, porque eu vou continuar até o final. E depois vou trazer pra vocês algumas teorias, vou trazer pra vocês algumas conclusões, explicações, algumas coisas que a gente não pescou, vai ser bacana demais. Pra isso você tem que estar inscrito com o sininho ativado. Posso contar com isso? Com certeza, porque você é casca grossa. Valeu, te espero no próximo vídeo. Fui!